Chegando na primeira gravação noturna. Não solta em mim não, Luan. Não solta em não. Eu tô com o cu que não passa um cabelo. Fora. Vai pra frente, Luan. Bianca, quer dizer. Tô fora, vai piscando. Ai, que casa pra dar medo, né? Ai, é o diabo do gato, é. Esse gato veio da onde? Vai? Entra. Não solta em mim não, Luan. Não. Ai, meu coração. Vamos lá rodear a casa pra entrar, né? É. Será que tá aberto? Ai, vocês escutaram? Aí. Só que minha mão não. Ó, isso aí é as lenhas. Além do que nós estamos gravando é a lenda do lenhador. Tem um ferrolho aqui, não sei se abre. Tenta abrir aí. Eu vou ficar aqui fora vigiando aqui, viu? Vamos. Ai, tô com medo. Eu fui negócio. Ai, meu Deus. Caraca, velho. Tô tanto medo. Tem volta aqui agora. Vou ver o que foi. Ai, meu Deus. Caraca, velho. Aberta, pode se abrir. Ai, meu Deus, tá se abrindo, tá se abrindo. Vamos fechar. Corre. Não, corre não. Vamos fechar. Vamos fechar, a gente não abriu, ele pode estar com raiva. Vamos ter que fechar, né? Solta minha mão, cara. Solta não, bora. Cara. Se agarra em mim. Abestalhado, me solte não, pega minha mão. Do jeito que tava, né? Vai, Luan, na frente. Tem abrir e fecha, né? Vai, Bia, na frente. Eu já abri, tu fecha. Não consigo não. Eu tô com meu coração assovelado. Meu cu tá com... Tô com foreba piscando. Ai, fecha. Ai, não quer fechar não, doido. Vai, corre.